Antes de começar a nossa aula, deixa eu contar uma historinha para vocês. Um certo dia eu precisava ir ao mercado. Eu coloquei no aplicativo e o aplicativo disse que eu precisaria andar 2,3 km para chegar no mercado. Bom, chegando lá, eles mediram a minha temperatura e na ocasião era 36,4 graus. Bom, eu entrei e escolhi um pedaço de queijo. Quando eu levei no caixa, eu percebi que o peso desse queijo era 0,275 quilogramas. Bom, para voltar para casa, eu resolvi pegar um ônibus e eu vi que a passagem custava 4,05 reais, os R$ reais e 5 centavos. Bom, será que vocês percebem alguma coisa em comum entre todos esses números? Todos eles têm vírgula. Os números que têm vírgula são chamados de números de decimais e são eles que a gente vai estudar hoje. Vamos dar uma olhada em um desses números um pouquinho mais de perto. Por exemplo, o número 2,3. A vírgula nos números decimais ela separa a parte inteira da parte decimal dos números. Nesse caso, esse número ele tem dois inteiros e três décimos. O 2 é a parte inteira e o 3, o algarismo 3, é a parte decimal desse número. Bom, agora vamos ver o número 0,275. Nesse caso, a parte inteira é zero. E aí nós temos a parte decimal, composta de três algarismos. O algarismo 2 está na casa dos décimos, o 7 está na casa dos centésimos. E o 5 está na casa dos milésimos. Mas o que, que quer dizer o nome dessas casas? Vamos dar uma olhada. Bom, a casa dos décimos faz referência ao número 0,1. Aqui a gente vê que o 1 um está justamente na casa que a gente chama dos décimos. E a gente chama dessa forma porque é como se a gente pegasse um inteiro e dividisse em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 partes iguais. E a gente escolhe uma dessas partes. Assim a gente tem um décimo. Já o centésimo ele vem do número 0,01. Que é como se a gente pegasse um décimo e dividisse novamente em 10 partes iguais. Se a gente pega uma dessas partes, a gente tem um centésimo. Lembra que a gente dividiu em 10 e depois dividimos em 10 de novo. Assim, é como se a gente dividisse em 100 partes iguais. Por isso, temos um centésimo. Bom, eu acho que agora vocês conseguem adivinhar como que a gente consegue encontrar o número 0,001. O 1 um milésimo. Bom, a gente vai fazer o mesmo processo. A gente pega um centésimo e divide ele em 10 partes iguais. Dessa forma, a gente vai ter um milésimo. É como se a gente pegasse um inteiro e dividisse em mil partes iguais. Por isso, um milésimo. Bom, agora vamos ver outros exemplos de números decimais. Por exemplo, o número 54,27. A gente sabe que o 54 é a parte inteira, ele representa 54 inteiros. E o 27, a gente já viu que o 2 está na casa dos décimos e o 7 está na casa dos centésimos. Porém, a gente pode simplificar a leitura desse número, agrupando os dois algarismos na casa dos centésimos. Assim, a gente lê esse número como 54,27 centésimos. O próximo exemplo é o número 31,415. A gente já viu que o 4, 1 e o 5 estão nas casas do décimo, dos centésimos e dos milésimos. Mas a gente pode agrupar os três e a gente pode ler esse número 31 inteiros e 415 milésimos. O terceiro exemplo é o número 12. O número 12 ele não tem parte decimal. A gente pode entender que a vírgula no número 12 está logo depois dele, do lado direito, assim como a sua parte decimal, que é zero, mas a gente não precisa escrever ela. O número 12 é um número inteiro, que também é um número decimal. Bom, agora a gente vai ver como é que a gente escreve um número decimal na forma fracionária, a forma de fração. Vamos ver um exemplo. O número 0,2. Bom, a gente já viu que o número 0,2 é o número 2 décimos. Isso quer dizer que a gente tinha um inteiro dividido em 10 partes iguais e pegou duas dessas partes. Assim, a gente tem o número 2 décimos. Como fração, a gente sempre tem que lembrar. O denominador é a quantidade de partes que eu dividi a minha unidade. Nesse caso, em 10 partes iguais. E o numerador é a quantidade de partes que eu tenho. Nesse caso, eu tenho duas partes. Então, a fração 2 sobre 10 é o um número decimal 2 décimos. Vamos ver mais um exemplo: o número 0,125. A gente já viu que a gente pode ler esse número como 125 milésimos. Assim, a gente tem a ideia que o denominador dessa fração vai ser 1000, porque a gente dividiu a nossa unidade em mil partes iguais. Nesse caso, o numerador vai ser 125. Assim, a gente tem a fração que representa os 125 milésimos. Bom, nosso próximo exemplo é o número 3,5. Aqui a gente lembra que esse número pode ser lido como 3 inteiros e 5 décimos. O 3 é a parte inteira e o 5 é a parte decimal. Nesse caso, os 3 inteiros a gente pode representar pela fração com o denominador 1. E os 5 décimos a gente representa como uma fração com denominador 10. Aqui a gente relembra as aulas de soma de frações. Nesse caso, a gente faz a continha e acha o resultado. A fração 35 sobre 10 e essa fração vai representar o número decimal 3,5. Aqui a gente observa que o numerador dessa fração é 35. Ele é o número que a gente tinha antes, só que sem a vírgula. 3,5 sem a vírgula é o 35. E o denominador é 10, porque a gente está trabalhando com a casa dos décimos. Bom, a gente vai usar isso no nosso próximo exemplo. Vamos dar uma olhada. É o número 12,42, ou 12 inteiros e 42 centésimos. Bom, a gente vai usar o número sem a vírgula para formar o numerador. Nesse caso, esse número sem a vírgula é 1242. E o denominador vai ser 100, porque a gente está trabalhando com a casa dos centésimos. Então, a gente tem que a fração que representa esse número vai ser 1242 sobre 100, certo? Bom, vamos seguir. Agora, a gente vai falar sobre como transforma uma fração em um número decimal. Aqui a gente tem a fração 9 décimos. A gente poderia ter também a fração 14.589 sobre 1.000. Essas duas frações são chamadas frações decimais. São aquelas que têm denominador 10, 100, 1.000, 10.000. No denominador das frações decimais, a gente sempre vai ter um algarismo 1 seguido de zeros. Nesses casos, é bem fácil transformar a fração em número decimal. A gente usa o um numerador. Para formar o um número e o denominador vai dizer quantas casas decimais a gente precisa usar. Por exemplo, no 9 décimos, a gente vai usar o 9 e uma casa decimal, representando o denominador 10 dos décimos. Já no segundo exemplo, a gente vai usar o número 14.589 e a casa dos milésimos. Isso quer dizer o número 14,589 milésimos. Essa é a forma decimal desse número. Agora vamos ver mais um exemplo, mas dessa vez a gente não tem uma fração decimal. A gente tem a fração 7 quintos. Nesses casos, a gente precisa transformar essa fração em uma decimal. Lembra que decimal tem a ver com o um número 10. Pode ser 10, 100, 1.000. Aqui a gente vai multiplicar o denominador por 2. Assim a gente tem 5 vezes 2 é 10. E se a gente multiplica o denominador por 2, a gente precisa multiplicar o numerador também por 2, sempre pelo mesmo número. Então, o resultado aqui vai ser 14. Essa fração a gente já sabe como escrever na forma decimal. Ela vai ter uma casa, porque o denominador é 10. E a gente vai usar o 14 para formar o número. Assim, a gente tem 14 décimos. E o número é 1,4. É o um número 14 com uma casa decimal. Vamos ver mais um exemplo. A fração 13 sobre 25. Essa fração ela também não tem denominador 10, ou 100, ou 1.000. Mas se a gente multiplica 25 por 4, a gente acha 100. Se a gente multiplicou 25 por 4, a gente tem que multiplicar o 13 também por 4. Assim, a gente acha o resultado 52. Bom, agora ficou fácil. A gente tem o um número 52 no numerador e duas casas decimais do 100 no denominador. Assim, a gente tem 52 centésimos, ou o um número decimal 0,52. Bom, agora a gente vai ver como localizar os números decimais na reta numérica. A gente sabe que a reta numérica ela é composta dos números que a gente conhece os números inteiros. Mas, se eu quiser localizar, por exemplo, o número 4,2, bom, nesse caso basta a gente pegar o intervalo entre o 4 e o 5 e dividir em 10 partes iguais, assim como nós fizemos com a nossa unidade lá no começo da aula. Assim, a gente sabe que cada um desses tracinhos vai representar um décimo a mais a partir do 4. Bom, assim é fácil. A gente consegue ver que o 4,2 está aqui, onde eu coloquei essa seta. Vamos ver mais um exemplo antes de terminar a aula. Nesse exemplo, eu quero saber qual é o número que está representado por essa seta. Bom, essa seta está à direita do número 1. Então, esse número vai ser um número que tem a parte inteira igual a 1. Bom, aqui é só contar: 1, 2, 3. 4 tracinhos depois do 1, um. ou seja, a gente tem 1 um inteiro e 4 décimos, o número decimal 1,4. Vamos ver mais um. Bom, essa seta, ela está quase chegando no número 3, mas ela não chega lá. Isso quer dizer que ela não tem 3 unidades, então ela vai ter só 2 unidades. Mas ela está bem longe do número 2. A gente conta quantos tracinhos tem até a seta. Bom, nesse caso, a gente tem nove tracinhos. Então, a gente vai ter dois inteiros e nove décimos. Ou seja, essa seta representa o número decimal 2,9. Bom, a aula de hoje a gente aprendeu muito sobre os números decimais. A gente viu onde eles aparecem no dia a dia. A gente também viu o nome das casas decimais. Depois, a gente viu como transforma um número decimal em uma fração, e uma fração em número decimal. No finalzinho, a gente viu como localizar os números decimais na reta numérica. Bom, para a aula de hoje, era só isso. Na próxima, tem mais. Tchau, tchau!